Tô saindo sangue. Tá limpando esse pé preto aí. Saindo sangue. Eu vou chupar. Ai, safado, por pé preto na Não boca. tá agora. preto, é vermelho. Não filma, tá sem fazer. É a vida. Olha quanto sangue. Ai, agora. Vai colocar o algodão, né? Não filme de perto, não. Não tá de perto, tá meio longe, só pra pegar Tá, eu tô vendo mesmo. Tô mais correndo a câmera. pra pegar a toalha inteira. Vai crescer os... Essa coisa bonita. Vai, mostra o jeito que você paquera. Ai, Minha mãe que me ensinou. vou mostrar pra ela. É verdade. É o jeito normal de paquerar. Dá uma piscadinha, um beijo. Como é Não que é sei da que você tá linguinha? Eu não sei por que você tá rindo. Não tem graça.